Olá pessoal, tudo bom? Hoje eu vou fazer um slime que a gente só usa 2 ingredientes. A gente precisa de óleo, eu já pus o óleo, tá aqui no recipiente, e esmalte. Eu tenho 1, 2, 3, 4 esmalte que vai dar o ponto e a cor na nossa slime. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal, aperte as notificações e vamos lá. Então, agora eu vou começar então colocando os esmaltes. Que já tem o óleo aqui dentro. É duro. Caiu. Aqui. Rosa. Agora eu vou pôr esse branco bem cintilante. Eu quero muito esse daqui. Quero bastante desse branco cintilante. Assim tá bom. Esse daqui. Meio transparente. Deixa eu ver aqui de baixo. É duro. Produção lá pra mim, por favor. A minha irmãzinha faz tudo o que eu faço. Ela pegou um pote, um palito e já quer pôr o esmalte. Muito pior. Cheiro de esmalte. Dá produção água. Já abriu. Agora eu vou usar o último azul. Mas não tem pouco, hein? Não quero sair azul, gente. Ai, tá saindo também. Agora a gente vai mexer. Vou pôr todas as coisas aqui. Vou mexer, vou mostrar aqui pra vocês como que é. Já tá quase pegando ponto, gente. Agora vamos mexer. Ela vai ficar rosa. Eu acho que eu vou pôr um pouquinho mais de rosa. E um pouco mais de branco, que eu quero ficar bem cintilante. Tá virando, tá virando.
ficar com um pouquinho de óleo no fundo, tá, gente? Virou. Gente! Ela ainda tá um pouquinho mole. Produção! Pega papel! Produção! Pega um papel! Minha mão tá tão suja. Tá um pouco mole. Ela tá um pouco mole. Então eu acho que eu vou ter que pôr um pouquinho mais do rosa pra ficar mais rosa e dar mais ponto, porque ela ficou muito pequena e mole. Então ela tá mole um pouco. Dá pra pegar na mão, mas tá mole. Muito mole. Ó, gente, ela já tá ficando um pouco mais grossa. Eu acho que cada vez que eu ponho ela no pote com óleo, ela fica mais durinha. Vou deixar um bom tempo. Gente, não deu certo. Eu não sei se é a marca do óleo que é, né? Vocês comentem aqui abaixo se é a marca do óleo. Ou se eu coloquei pouco esmalte, muito óleo, pouco óleo. Comente aqui. Então, tchau, gente. Tchau.